As substâncias cujas formas estruturais estão dadas a seguir são alguns dos constituintes químicos encontrados no Pequi, que é um fruto muito apreciado na culinária goiana, então acho que é de Goiás mesmo, tá? Então, beleza, deu aí as cinco substâncias. Aí ele manda o seguinte: entre as estruturas apresentadas, indique aquelas que possuem radicais funcionais característicos de éteres e de álcools. Ou seja, grupos funcionais ou radical funcional são sinônimos, tá? Então, éter e álcool. Vamos marcar primeiro aqui vou marcar aqui com verde éter e com vermelho álcool, tudo bem, éter. Aqui não tem, aqui não tem, aqui não marque pelo amor de Deus. Aqui é um O entre dois carbonos, mas um é carbonila. Isso aqui não é éter, aqui tem aqui não tem. Aqui não tem. Nem aqui tem, nem aqui tem. Não tem éter. Não, ah, éster, desculpa, oh, eu li errado. Até achei estranho colocar uma coisa que não tem. Só é pegadinha, óbvio. Éster e álcool. Desculpa, agora faz sentido. Éster tem sobrando. Aqui tem éster, que não é éter. Aqui tem um éster cíclico também, ó. E aqui tem um éster cíclico também. Beleza? Uh, não tem, aqui é ácido carboxílico. Álcool tem aqui álcool cíclico. Aqui não tem álcool, aqui são fenóis. Aqui é ácido carboxílico. Aqui são fenóis. Aqui é ácido carboxílico. Então marquei. Tá? Aquelas possuem Então ele quer que se indique entre as estruturas aquelas possuem um radical que ele pediu. Então, uh, Éster Quem possui éster? A estrutura 3. E 5. Quem possui álcool? A estrutura é um Acabou. Agora, já que a gente chegou até aqui, né? Eu coloquei errado ali, eu vou ver Paulo, o pau que você falou aí. Já que a gente chegou nesse ponto aqui, o que a gente faz? A gente dá uma olhadinha aqui ao redor e outras funções. Então, vamos ver aqui, ó. Aqui eu tenho OH, OH, OH de neuromático, igual aqui também, ó que são fenóis. Tá? Vou fazer diferente, Vou marcar aqui em cima para ficar organizado para vocês, ó. Fenol. Beleza? Ah, aqui tem isso aqui também, ó, que é um C dupla OH, que também está aqui na fórmula condensada, se chama ácido carboxílico. Pô, beleza? Então fechei. Tem as, três, as quatro funções resolvidas aqui para mim. Perguntou só dessas aqui, eu posso parar por aqui. Fechou. Agora a letra B. A gente o que o Paulo falou aqui, que eu acho que eu errei uma coisa antes. Entre as formas estruturais apresentadas, indique aquelas que correspondem a substâncias alifáticas. O que é uma substância alifática, pessoal? Que não é aromática. Só isso. Escreva a forma molecular da substância 5. Pessoal, as alifáticas são aquelas que não têm nenhum anel. Aromático. Então eu posso falar que a número 1 não tem aromático A 2 tem. A 3 não tem nenhum aromático E a 4 não tem nenhum aromático A 5 tem 2 aqui. 3 pelo menos. É 3. Então não vai rolar. Não são dois só, né? Um aqui vai ter. Vai ter uma certa. Aqui não tem dupla, não, são só dois. Mas beleza. É aromática, não é alifática. E a fórmula do 5 eu vou fazer da seguinte maneira para você enxergar melhor: molecular, né? Eu vou repetir o 5 aqui para você enxergar melhor. Então, ele tem aqui um anel de 6. Outro anel aqui. Também de 6 membros. Outro anel de 6 aqui. Outro anel de 6 aqui. Aqui tem 3. Três ligações duplas. Aqui não tem dupla. E aqui é um oxigênio. Aqui tem o anel aromático simpático. Beleza. E aqui tem OH. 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 E OH. Sempre comece contando os carbonos que é mais fácil para você. Então tem 1, um, vou fazer em azul, né? não 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então tem C14. A H está fácil de contar, O H tem 1, 2, 3, 4. E mais. E, ah, aqui tem. 5, 6, aqui não tem, aqui não é, são só 6 H's. E os O's? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 O's. Então a forma molecular do 5 é C14H6O8. E respondi então o que ele pediu, quais são alifáticas e qual é a forma molecular do 5. Fechou. Questão linda.